If racing is supposed to be a non-contact sport, then nobody told these guys. Because if you don't finish a touring car race with battle scars and a missing mirror, you're doing it wrong. They might look similar to everyday cars, but the shape is pretty much the only thing they have in common. Inside, they're stripped to the metal, the bodywork is replaced by beefy new panels, and unlike your mother's car, they spit flames from their exhausts. E aí, galera! Tudo bem com vocês? Aqui é o Luan Gamers! Eu vou jogar agora Forza Motorsport 6 Apex! É a batalha em Red Heat! Estou jogando com o carro Toyota 2014. Nesta corrida, eu preciso chegar pelo menos em sexto lugar. Mas, na verdade, eu quero é o primeiro. Estou jogando com meu volante Logitech G27. Este jogo Forza Motorsport 6 Apex é um jogo totalmente grátis para quem tem aí o Windows 10. Tem algumas DLCs deste jogo que é pago. Vamos lá, nesta primeira volta, estou em 13º lugar. Vamos lá, em apenas 4 voltas em Bridge Hatch. Se inscreva no meu canal, você que está chegando agora, seja muito bem-vindo. Não esqueça de colocar aí o seu comentário e deixar aquele like bacana. Nossa, mas tem muito carro para eu ultrapassar. Vou tentar apertar aqui nas curvas. Muito bem. Consegui a 11ª posição. Não. 10º lugar. Estou aproveitando as curvas para fazer uma boa ultrapassagem. Ainda falta muito para chegar em primeiro lugar. Segunda volta. Ai. Segunda volta, 8º lugar. Muito longe do primeiro ainda. Bora, bora, bora. Quase. Não consegui passar naquela hora. Vamos ver agora. Valeu, obrigado. 7º lugar.
Agora em sexto, uma ótima ultrapassagem. Ah, não! Não! Puta merda, mano! Que droga! Miserável, me tirou da pista. Desgramado. Não, bora desistir não, vamos correr atrás, bora. Porra, que bosta, mano. A terceira volta. Agora eu vou apertar aqui sinistro agora. O cara encostou em mim. Me fez perder um... puta tempo, mano. Sacanagem. Bora recuperar, bora recuperar. O lance agora é botar quente nas curvas. É sair varado. Sétimo lugar. Agora eu não tô mais pra brincadeira. Parei, parei. Quinto lugar. Tô bolado, tô com muita raiva agora. Quarto lugar, ótima ultrapassagem, encostei ali no carro da frente. Preciso pegar pelo menos o terceiro lugar, porque o primeiro e o segundo já era. Se eu não tivesse saído da pista naquela hora, de repente eu conseguiria chegar em primeiro. Quarto lugar, última volta. E a musiquinha de suspense. Show de bola. Não, vou pegar o terceiro. Vou pegar. Droga, mano. Derrapei ali na curva. É agora que eu vou. É agora. Não, não, não é agora. Acho que já era, hein. Acho que agora já era. Não vai dar. Ó, o cara vacilou, saiu da pista. O cara vacilou ali. Terceiro lugar, terceiro. Aê! Porra! Terceiro lugar. Nossa, muita cagada, mano. Muita cagada. Tá pensando o que, compadre? Aqui tem piloto, meu irmão. Bora, desbloqueei aí o Wix Racing Classe A. E eu vou ficando por aqui. Valeu, galera. Até a próxima no canal do Luan Gamer. Não esqueça de se inscrever no meu canal e também dar uma passadinha lá na aba de parceiros do Luan Gamers, tá certo? Um abraço, valeu, galera. Um abração e tudo de bom. Fui.